Tava na praia, comprei o coco e perguntei para ele, você aceita Pix? É, o vendedor disse, aceito, aceito Pix. Então fiz o pagamento pro Pix e o vendedor de coco, o cara que inventou esse Pix deve estar muito rico, né? Ele disse, não sei se é tanto assim. In 2020, Brazil's central bank introduced Pix, an instant payment system that revolutionized digital transactions. In just 2 years, Pix doubled the number of people using digital payments. This is their story. Desde 2014, a gente sinalizava para o mercado a necessidade de ter um sistema de pagamento instantâneo que pudesse viabilizar transações a baixo custo por meio dos smartphones, dos telefones celulares. Mas o mercado, ele começou a surgir soluções fechadas e não tinha uma solução aberta. 77% das compras eram feitas em dinheiro, que tem um custo muito alto para o país. Então, o principal objetivo era estimular a eletronização dos pagamentos. Nós detectamos alguns problemas na indústria de pagamentos no Brasil. Um deles era a concentração do serviço de pagamento em algumas poucas instituições, o que gerava um alto custo de aceitação dos instrumentos e também uma restrição no acesso. Em 2019, então, a gente lançou o Fórum de Pagamentos Instantâneo, em que a gente foi desenvolvendo de uma maneira bastante participativa com o mercado. Em fevereiro de 2020, então, a gente lançou a marca e foi até inspirada na lição aprendida internacional, que a gente viu que ter uma marca única e uma marca forte, de fácil entendimento, era fundamental para a adoção da população. E em novembro, então, a gente lançou de forma plena o Pix para toda a população. O Pix, tanto para o comércio quanto para a minha vida pessoal, é um adianto absurdo, né? Cada vez mais a gente fica mais dependente da tecnologia, do telefone. Então, com o telefone a gente consegue fazer tudo. Eu não ando com carteira, por exemplo. Para o Pix ter essa penetração e essa adoção tão rápida, a gente tem um conjunto de fatores bastante importantes, né? Primeiro, eu colocaria a segurança. Desde o início do projeto, a gente encarou a segurança como um fator essencial, um pilar essencial. Então, o Pix, ele inovou não só ali na experiência do usuário, mas com mecanismos exclusivos de segurança, dando essa confiabilidade para a população. O outro foi essa parte da comunicação e de engajamento, que eu falei um pouco, que é você conseguir explicar de uma forma bastante acessível para a população inteira, né, num país da dimensão do Brasil, como que você deve usar, quais as formas, por que que é importante, por que que facilita ter uma chave Pix, por exemplo. Se você tem um pequeno comércio, quais as formas que você pode implementar? Então, essa comunicação, esse processo educativo da população, principalmente, também é um fator de sucesso. O design participativo, então você garantir que tem regras que abarquem as múltiplas necessidades e também sempre essa preocupação com a experiência do usuário. E aí, falando não só do usuário pagador, né, que vai ali acessar pelo aplicativo dele, mas também do usuário recebedor, como que ele vai ofertar o Pix ali para os seus clientes. E a gente sempre tentando dar bastante flexibilidade nessa forma. Outro fator, eu acho que também bastante importante para a adoção do Pix, principalmente quando a gente está pensando em substituir o dinheiro, em incentivar essa eletronização, é o custo. Então, a gente conseguir prover ele de forma gratuita para os pagadores também é imprescindível. É uma praticidade para toda a população. Gosto bastante e trabalho com o Pix também. É melhor porque o dinheiro está sumindo. Então, a pessoa paga o Pix, é mais seguro. E a gente melhorou bastante, sim, com o Pix. Já vai direto para a conta e não tem taxa. O Pix, no fundo, é uma política pública. E que se nós formos ver qual é o custo que tem essa política para o Banco Central, que no fundo é o setor público, e o impacto que ele tem na sociedade, nas pessoas comuns, nos pequenos negócios, você vê que é uma das políticas públicas talvez mais eficientes que o Brasil introduziu nas últimas décadas. O custo de você ter um sistema de pagamentos instantâneos, público, né, vamos dizer assim, uma plataforma aberta, ele é ínfimo em relação ao seu impacto na sociedade, principalmente em economias que há um alto grau de informalidade.
mais de 71 milhões de brasileiros que antes do lançamento do Pix não usavam transações eletrônicas, hoje são usuários do Pix, né? Isso é um número muito expressivo. A gente acredita que se o Banco Central, no contexto brasileiro, não tivesse tomado essa liderança, dificilmente a própria indústria conseguiria se organizar. Existe uma questão de neutralidade e interesse público. O Pix, ele é uma plataforma que ela é neutra, ela permite o acesso igual, em igualdade de condições, desde uma grande instituição financeira a uma fintech que está entrando no mercado, que tem um modelo de negócio inovador, mas talvez mais de nicho, uma cooperativa de crédito que atende um nicho de pessoas. Então, assim, isso é que de fato que permitiu a democratização das operações do Pix, né? Nós conseguimos praticamente dobrar o número de transações de pagamentos digitais após a introdução do Pix. E também uma pressão competitiva nos instrumentos tradicionais. Tá? Depois que o Pix entrou em funcionamento, o que a gente se vê é que vários outros instrumentos tiveram que se modernizar, porque senão eles iam ficar crescentemente defasados. Since its launch in 2020, Pix has reached 86% of Brazil's adult population. 40% of them made a digital payment for the first time, and banking penetration grew from 60% to 75%, bringing more than 40 million people into the formal financial system. Yet, a unified payments ecosystem is just the tip of the iceberg of a broader transformation in Brazil. Quando a gente fala de transformação digital, de modo geral, não é só uma transformação com base na tecnologia, mas é uma transformação que passa pelas pessoas, passa por uma mudança de mentalidade, uma busca por uma mentalidade digital, no sentido de que não passa só pelo uso das tecnologias em si, mas pela compreensão do valor que o uso daquelas tecnologias pode trazer na prestação do serviço e na vida das pessoas. A gente está nesse momento fazendo uma grande mudança no sistema de identificação brasileiro. Então, a gente está implantando um novo modelo de identidade, um novo documento físico. É muito importante frisar que esse modelo traz uma junção do nosso documento físico de identidade com o nosso documento digital, com a nossa identidade digital, que é a conta gov.br. Essa é a maior dificuldade da transformação digital na maior parte dos países, a integração das bases dos bancos de dados. Você poder puxar as informações de todos os bases de dados para alavancar a utilização delas, seja do ponto de vista de desenvolvimento social ou econômico. Se você tem os dados potencialmente integráveis, você também gera oportunidades e o Estado passa a ser não só reativo, mas também proativo em relação aos benefícios dos cidadãos. Mesma coisa válida para a área econômica. Concessão de crédito, apoio a microempreendedores. Se os dados são passíveis de uma integração, naturalmente respeitadas as questões de privacidade, você tem condição de oferecer um conjunto de serviços aos cidadãos muito maiores. Você acompanha o ciclo de vida da pessoa ao longo de toda a vida dela e estão ali os serviços do governo que ela precisa, de certa forma, ter acesso naquele momento. Over 154 million accounts have been created on the gov.br site, which now integrates 4,400 digital services and 13.4 million digital signatures. By making nearly 1,000 services interoperable, this initiative has facilitated over 800 million transactions and saved the Brazilian economy a total of $740 million. Os princípios para que a gente vai procurar internalizar nesse processo são software livre, interoperabilidade, modularidade, conectividade, simplicidade e transparência. Né? Sem isso, você não consegue. Mesmo em um país de uma escala continental, com muitos desafios, muitas complexidades, uma população muito diversa, a gente precisa ter essa capacidade de diálogo, de abertura, de compreensão das pessoas, justamente para a gente entregar serviços melhores e com maior qualidade, maior efetividade para elas. Brazil is using digital public infrastructure to leapfrog progress on a massive scale by combining cutting-edge technology, transparent and participatory governance, and dynamic public and private innovation. Because a digital economy is inevitable, but an inclusive one requires governments to take action.